pessoal, aqui é o Silvio, sejam bem-vindos a mais um vídeo, pois é, desta vez WWE 2K17 é mais um episódio da nossa série favorita no canal, meus amigos. Oh my god, Tag Team contra os Uso e Adam Yeti e Bárbaro vão entrar em ringue para rebentar neste Raw. Amigos, hoje já tivemos episódio ao meio-dia, se não viste, põe na pausa este vídeo e vai ver primeiro, amigos, ok? Foi um combate épico, Triple Threat, sem desqualificação. Por isso, se perdeste esse episódio, já vens ver este a seguir, ok, amigos? Vamos embora. Para aqueles que já viram, muito obrigado por estarem presentes nestes dois vídeos. Se o apoio for forte, o Silvio vai fazer mais vezes esta situation. Duas vezes WWE no mesmo dia, amigos. O que é que dizem? Depende do vosso apoio. Se for, de facto, bastante apoiado, o Silvio vai trazer mais vezes, porque... O que é que transparece para mim? Que vocês realmente gostam e querem que se traga. E isso dá mais força e motivação para fazer mais e dar mais de mim ainda. Ok, amigos? Obrigado a todos pelo vosso apoio em todos os vídeos da WWE até ao momento. E espero que continue assim, amigos. Já sabem, likezão em todos os vídeos. Partilhem com os vossos amigos. WWE está de novo no canal do Silvio. Amigos, vamos embora para o nosso combate sem perder mais tempo. Oh my god, o Silvio já vai olhar para esta situation. Oh, 2-1-2 Tornado Tag Team. Javier Woods, Kofi Kingston contra Enzo Amore e Big Cass. Amigos, quem é que vocês votam nessa situation? Eu aposto nos malucos do Shock a Pitch. E eles ganharam mesmo. Luke Harper contra Zack Ryder. Vamos apostar no Luke Harper. Ele está com cara de que quem vai comer o Zack Ryder. E é mesmo, amigos, ganhou. Ok, então agora temos o nosso combate. Depois já vos trago o resultado destes outros combates também bastante épico. My god, The Barbarian! O homem da barba, não. O homem que é um bárbaro. And his partner, weighing in at 230 pounds, The Crusher! O homem do Crush, Yet, é o nosso companheiro de tag team, amigos. E vamos ter uma luta muito difícil, porque estes são os nossos adversários. And their opponents, at a combined weight of 479 pounds, Jimmy Uso and Jay Uso. Jimmy Uso and Jay Uso. Amigos, lembrando a vocês que isto é um combate muito importante. Nós estamos a lutar pelo título da Tag Team, não neste combate, mas pelo ranking. Temos que chegar ao number one contender. E para isso, temos que ganhar as adversárias como os de Usos, pois eles estão no mesmo ranking que nós. Nós temos que ganhar este combate para subir mais na tabela e cada vez mais nos aproximarmos desse tão desejado first one contender, number one contender, se às vezes troca a situation, para que possamos ter uma oportunidade de lutar pelo título. E aí o bárbaro e o homem dos discos que joga poderem levantar esse tão aguardado título por vocês e pelo Seals. Vamos embora então, concentrar aqui mais no combate. Já houve aqui uma troca entre os Usos. Jay a entrar. Aqui é. Eu sou sincero que confundo um pouco entre Jay e Jimmy. São bastante parecidos. Não é que sejam mesmo iguaizinhos em termos de cara. Quer dizer, eles têm algumas parecências, né? Aliás, têm bastantes parecências. Ui, falhaste. Oh my god, tu estás mais lento. Mas em termos de características, cabelo, barba, é tudo igual, então torna-se mais difícil.
aqui entrar os dois, mas o Silva vai fazer também tag e vai entrar e é Danieto. Vamos dar oportunidade também aqui ao homem da música a dar um cat show. Já veio carregar-se, se carregaste não é nenhum, pronto. Aí está o quê? O Bárbaro já entrou de novo, ele não consegue estar muito tempo fora do ringue. Se já vos tinha dito isso também. Spear no Jay Uso. Isso. Não, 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 não vais lá para fora, meu. Queres ir lá para fora? Então anda cá para dentro, anda. Ai não, Silvio, o que vais fazer? Oh my god, não, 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 esta vai muito! Ah! Diga-lhe que me lanjas. Está fácil, não é? Spearzinho ali no Jay. Chapadinha nos ouvidos. E agora anda cá. Oh papá! Vai buscar! Nessas costas! Dobra, dobra, dobra! Isso, Bárbaro! Todo lá dentro! Vai buscar! And Michael, oh, this might God. Very well be where one of these oh, guys God. Pulls away from the other. Well, it's hard to argue that, but I'd say this one. Não, Sr. Abit, sai da frente. Oh my God. O que é? Mas agora, pensas que eu estou a dormir, não? Anda ali para o canto que eu tenho que fazer ali uma cena com o meu companheiro das lives para ver se ele começa a atirar, que o gajo não percebe nada disto. Anda cá. Amigos, aí está. Truque em conjunto. Atenção, e a Daniette. Bum, na boca. Oh my God. Bonito, bonito. Bonito, bonito, Silas. Agora sim. Tag Team a funcionar. Ah, só não vais começar a desmontar o ringue, meu. Os homens têm tanto trabalho a montar essa situação. Começas a desmontar o ringue, meus homens. Olha, vou pôr isto lá dentro, não dá para tirar as mãos. Isto é um bug qualquer, ou então vocês não descobrem qual é a tecla. Bomba! Ai, isso fosse para cima da escada. Olha, curto. Não consigo subir. Aí está o Sr. Arbitro. Pinfall, Sr. Arbitro, está a brincar com isto, está a brincar nas escadas. Oh my God, este árbitro está mesmo a brincar com isto, amigo. Quer dizer, o homem está a fazer pinfall, ele está a arrumar a casa. Olha para isto, olha. Aí está, e a Danieta aqui, muito bem. Ui, vem ele tocar. Ele não gosta muito de estar dentro do ringue, mas ele curte mais é da música. Já vos disse a vocês, vocês não querem acreditar. Ok, então bora lá. Jay usou. Ui, desculpa, enganei-me, não era o Jay, era o Jimmy. Ah, se esforçaste, pronto, já não te afaste. Calma. Aqui é. Então agora tu pensas que já é o quê? Estou vindo da China, Dinamarca, Tailândia. Da onde? Hã? Já estão os dois dentro de campo, seu horário. O que é isto? Vai buscar. Ora, get up, man. Get up. É para brincar, okay. Oh, um tiques, hã? Aqui é, és maluco, rapaz. És maluco. Olha, olha, se fosse. Oh, suplex. O German. Ui, ui, vem os dois, um de cada vez. Ah, sério, meu. Ah, Sr. Arbitro, meta a mão nisto, meu. Meta a mão nisto, meu. Está a brincar comigo, não? Oh, God. Não, não, não. Por favor, Silvio, safa-te. E não consegui, meu Deus. Ah, que é isso, meu? Truques de saltos que é? Se começa a safar, não? Vai dar uma comichão dos olhos. Olha para cá, safaste, meu abacanes. Ai, ai, não gostas. Estás a rasca das costas. Ai, safas, a sério. Anda cá, mas tu estás a brincar com quem, é? Estás a rasca da mão, bárbaro. Bora, bora, bora. Levanta-te lá, ó. Não sei se isto é o Jimmy, se é o Carcaças, mas é um 500 que eu já estou no chão. Bora, Sr. Abit, rápido, senhor. 1, 2. Eu contei 3, amigo, vocês não ouviram? Oh my God, eu não acredito nisto. Mas vou ter que aplicar um fucking truque mais especial do fucking world. Oh, F5, será que consegue? Bárbaro! Pode ser o momento, na verdade. Parece que sim. Vai ser mesmo o fim deste combate. 1, 2. Ui, não acredito, meu. Como é que é possível, mas ele se afasta depois de um fucking... Este não vai ajudar. Este também, este companheiro dele também não me presta para nada. Ou não? Levanta-te, meu. Que eu sei que estás a recuperar energia. Estás a recuperar energia à gaita, hein? Anda lá, levanta-te. Olha, olha. Olha aí o meu braço, meu.
Ai daqui! Estou agora a pensar que isto é o... Anda lá, o Yaden. Trata lá da situação para ver se a gente acaba com este combate. Oh, já vi tudo. Já vi. Estou a ganhar o momento. O Jey Uso está em altas, amigos. Será que ele vai aplicar a signature? A menos que seja num aumento das lives e não é mim. Oh my god, e aplicou mesmo. Vou ter que intervir cá para mim. Será que ele vai fazer pinfall? Parece que não. Será que vai aplicar o finisher? Ah, seus. Oh my god, o homem das lives vai sofrer hoje, amigos. Oh, os Usos em tag team, motherfucking, bela brutal de movimento. Não, não, Sils, entra no combate. Ai, eu não consegui mexer, amigos, eu juro que eu não consegui mexer. Oh my god, tem que intervir neste combate. Tem que intervir. Ah, sonar a vida, come on, meu, deixa-me entrar do ring, meu, o homem está errado. Bem, bem, homem das lives. Bem jogado, Yaden Yet. Bora. Toca aqui antes que isto comece a cramar para o outro lado. Anda, que já tinhas perdido o foco do combate. É isso, sem pensar que é para isso que eu te pago. Mais um spearzinho mesmo top. Tu, anda cá tu. Anda, levanta-te, senhora. Isto não é para dormir, já disse. O gajo, o Yaden Yet está ali uma rasga, amigo. Isso? Ah, sério, tens que safar sempre, não? Sai daqui. Muito ninja que eu sou. Muito ninja. Olha ali aquele canto. Olha ali que eu tenho uma coisa para ti, hein? Agora vai safar. E safa-se outra vez. Sai daqui, já te disse como é. Quem é que manda, meu? É o árvore. Agora é que vai. Então, mas é a terceira. Não há problema nenhum para ti. Não há. Estás todo frito. Dá-lhe mais, sim. Psicotor, não. Oh, leg drop. Oh my god, que domínio, amigos. Estás a fechar o quê, meu? Já estás aqui a fechar. Levanta-te lá, que eu tenho aqui uma sininha bem pequenininha, mesmo patos. Olha aqui, quer ver? Anda, estás mesmo sonâmbulo já. Levanta mais, Shields. Belly to belly. Para acabar com isso, anda para fora. Anda lá, que o Bárbara tem que ter respeito nisto. O quê, amigos? Como é que ele não tem vergonha para safar do fucking do belly to belly? Está lá um fucking F5, né? Não tem muito a saber também. Olha aqui. Mas como? Anda só na árbitro. 1, 2. É feito, amigos. Winner by way of pinfall. Vai buscar. Ele é o Bardo. Oh, que movimento. O Yaden Yet bateu com a cabeça na escada. My bad. Mas eu não sei, amigos. Se existem combates mais épicos que este em algum lado, vocês deixem o link na descrição para vocês ver, porque tenho dúvidas. Eu tenho as minhas dúvidas, amigos. É épico, é brutal. É deste movimento. Eu nem vou passar. Eu até vou passar o replay, porque se vocês quiserem ver outra vez, passem no meio do vídeo para ver aquele movimento do Zuzo. Brutal, brutal. Aí está ele, espelhote. Bora dar aí mais um bacalhau. Aí está, meu bacano. Eu não quero saber de ti para nada, Triple H, percebes? Porque eu, para chegar ao título, eu não preciso de ajudas tuas, percebes? Eu estou contra essas situações. Sempre a tentar pôr lenha da fogueira. Sempre a tentar, amigos. Já sabem, quanto mais apoio, mais vídeos de WWE vão sair no canal com regularidade. Ainda mais agora que o pessoal está de férias. Por isso, carreguem nesses botão do like, deixem comentários, é sempre importante também perceber a vossa opinião, o feedback é isso mesmo, amigos, a vossa opinião sobre os vídeos e no que é melhorar também, há sempre a possibilidade de melhorar em tudo na vida, isto é mais uma. Olha, já tinha saudades desta, então é a tua voz, o gato comeu a tua língua? Isto é um bug mesmo, amigos, isto é um bug não só ouvir as vozes, eu espero que eles corrijam isso brevemente, sinceramente. Do you feel like your rivalry with him is eating up
Will push it. Eu nem sei de quem é que estou a falar, eu não vi a pergunta dela, a introdução dela. Eu vou dizer que ele aborrece-me. Não, ele aborrece-me. E ele pensa que é melhor do que eu, mas não tem ideia. Then I run the show. I am getting the WWE Universe in those seats. I will defeat him at the next pay-per-view and we'll see the like them. Oh, eu estou a desafiar alguém para um pay-per-view e nem sei quem é. Se vocês calhar até vocês chamem, se eles distraírem da vida, não se apercebe da situação. Mas aqui o Bárbaro, bastante agressivo, vá, para não dizer egoísta e desrespeitador, como está ali a dizer. O Bárbaro é maluco, amigo, já vos tinha dito. Está feitinho, vamos lá aqui simular Jack Swagger, Finn Balor, exatamente, Diego contra Kane, Bray Wyatt, Braun Strowman, Bubba Ray Dudley contra Dave Dudley, tá bom, Bubba Dave Dudley faz o par com o outro calhote, absolutamente a baliza. Eu aposto nos homens dos óculos hoje, porque não? Mas não, erraste, se mal é, má bad. Chris Jericho, Alberto Del Rio, Alberto, não, Chris Jericho ganhou, Kalisto, Seth Rollins a ganhar, exatamente, vamos embora. Aí está, amigos, no próximo episódio vamos voltar a ter os The Uso, eles querem a desforra, lembrando vocês que já os defrontamos ainda agora, não percebo qual é a cena deles, não sei, amigos, vamos ver aqui o nosso rank, ele ainda não subiu, mas presumo que depois de conseguirmos uma próxima vitória contra os The Uso, possamos subir para o terceiro lugar deste ranking, então é para isso que vamos lutar, amigos, já no próximo episódio, não podes perder, deixa o teu apoio, já sabes que isto sem vocês não tem graça nenhuma, até à próxima e fui.